Pessoal, que Honkai Star Rail é um jogo que vem melhorando a cada dia mais, trazendo atualizações de qualidade de vida para o game, a gente já sabe. Porém, no vídeo de hoje eu vim falar sobre algumas mudanças que eu acho que seriam muito bem-vindas se o jogo trouxesse. Tá? Se você curtiu esse vídeo, lembra de deixar um gostei aqui embaixo e também se inscrever para mais conteúdo de Star Rail aqui no canal. E agora, bora lá. Primeira coisa que eu acho que seria muito útil se o jogo trouxesse é a função de você usar a Ultimate. Às vezes você usa ela sem querer e você poder cancelar essa Ultimate aqui. Porque muitas vezes você acaba apertando um botão sem querer ou às vezes você usa meio na pressa e não para para pensar na jogada. Só que não tem nenhum botão para cancelar, então a partir do momento que você clicou na ultimate, você é obrigado a utilizar ela, independente do que aconteça, tá? E por exemplo, se você usa uma Ting-1 no time, ela regenera o ultimate de seus aliados e também dá uma porcentagem de dano ali a mais para ele. Vamos supor que você usa ela numa hora que seu aliado principal ali seu dano, ele já tá com a ultimate cheia, então você acaba perdendo. Toda essa recarga de ultimate que ela traz. Então, por isso que eu acho que esse seria tipo uma coisa muito benéfica para o Roncar trazer para o game. Outra customização que eu acho que seria muito bem-vinda em Honkai Star Rail seria poder customizar a batalha automática. Eu sei que a batalha automática do jogo já é bem intuitiva e muito boa. Porém, seria muito interessante se você pudesse escolher o que cada personagem seu vai fazer ou deixar de fazer. tá? Por exemplo, digamos que você está num time com uma clara e com uma Sete de março. Está usando o escudo da 7 de março para fazer os inimigos atacarem mais a Clara. Isso é bem interessante, é muito bom e funciona muito bem também. Porém, numa batalha automática, a sua 7 de março vai ficar utilizando a Ultimate com frequência. E a gente não quer a 7 de março utilizando a Ultimate porque ela vai congelar os inimigos e os inimigos não vão atacar a Clara e a Clara não vai dar o contra-ataque. Então, de certa forma, usar uma batalha automática num time assim seria. Ruim para você, porque a 7 de março e ficar toda hora no ultimate, você ia perder dano porque os inimigos não atacariam a sua clara. Então isso é uma das coisas que eu acho que ficaria muito bem se desse para customizar da 7 de março não usar ultimate numa batalha automática. Tem algumas outras customizações que eu escrevi aqui, como por exemplo, né, você poder escolher o estilo de batalha do personagem, ele ficar mais agressivo, mais defensivo, mais conserva conservador, é, usar ou não habilidades, você poder escolher se ele vai ou não utilizar a perícia, utilizar, utilizar ultimate, utilizar o ataque básico, né, a não ser que seja obrigado. Beleza? Dar prioridades para ataque básico ao invés da perícia. Seria uma boa também. Você escolher se você quer que aquele personagem use sempre o ataque básico, ou então sempre dar prioridade para perícia. Ranking de prioridades para buffs e debuffs. Você escolher a prioridade do, do seu do seu aliado, né, escolher certa pessoa para ele dar um buff ou um inimigo específico para ele dar um debuff, por exemplo, você faz uma listinha ali de quais são os personagens mais prioritários para receberem um buff, ou então, é, coloca ali seleciona quais inimigos devem ser debuffados primeiro, tipo chefe, depois monstro normal, monstro de elite, etc. Curar somente se a porcentagem de vida de um personagem for um tanto determinado. Por exemplo, mano, você só quer que que os seus healers curem seu personagem quando eles estiverem com menos de 20%. Ou então, talvez você poderia fazer isso individual. Por exemplo, só quando o Gepard estiver ali com 10% de vida, aí você cura o time inteiro. Ou então, os outros personagens. Bom, vocês entenderam o ponto, né? Mas basicamente são diferenças que fariam. É uma mudança significativa para o jogo e tem vários jogos de RPG que tem isso já embutido. Outra qualidade de vida que seria muito interessante para o Honkai e essas são duas que já vem embutidas porque não tem como ter uma e não ter a outra. Então seria muito interessante o jogo trazer um modo treino onde você pode testar suas builds e os seus personagens e também trazer estatísticas de fim de batalha, aqueles pontinhos que mostram ali qual personagem deu mais dano, qual curou mais, qual recebeu mais dano e mostrar essa porcentagem ou os números reais, mesmo, para a gente ter uma noção né, de qual build está funcionando melhor, qual personagem está batendo mais, o que, que dá para a gente fazer para estar tá melhorando. Vários jogos de RPG já trazem essa mecânica, beleza? E não teria por que não trazer também em Roncar Star Rail, já que é um RPG de turno. Eu acho que isso facilitaria e melhorar, melhoraria muito mais as builds e os times que a gente fosse criar se tivesse essa estatística aparecendo para a gente. Outra melhoria que seria bem básica talvez até fácil para eles fazerem, que ajudaria muito a gente a economizar tempo dentro do jogo, seria ao invés de ter esse limitador aqui, eles tirarem essa limitação de você poder fazer até seis batalhas quando você vem fazer alguma dungeon e você poder fazer o tanto que sua estamina permite. Então se você tem 240 de estamina, você faz 24 batalhas de uma vez. Ou então, para ficar ainda melhor, ao invés de fazer tipo 24 batalhas com monstros repetidos, você faz ali uma batalha e recebe 24 vezes o prêmio. Eu acho que isso, isso ficaria bem melhor do que você ter que ficar lutando todos os dias contra os mesmos monstros, um monte de vezes seguida, e tendo que sair e entrar de novo por causa que tem essa limitação de no máximo 6 tentativas. Isso é uma coisa que aumentaria bastante a qualidade de vida do jogo, economizaria nosso tempo e a gente poderia gastar com algum outro lugar aqui do game, tudo bem que depois que você já tá no endgame, isso daqui não vai comer muito teu tempo, mas principalmente no início do jogo, isso facilitaria demais. Outra parada que eu ia gostar muito que eles trouxessem seria o botão de esquipar diálogos, tá? Pelo menos é as, os diálogos das sidequests e dos eventos, porque eles às vezes não são tão relevantes assim, inclusive muitas vezes não são tão relevantes. Então, para você que às vezes é mais focado, Full na gameplay do jogo, você não, não curte muito ficar lendo lore, você tá ali só pra jogar e ver a história principal do jogo e o resto você quer só jogar o game. Eu sei que tem gente que gosta de ver tudo, né? Todas as histórias, seja ela boa ou ruim. E não é para essa pessoa que eu tô direcionando essa melhoria, tá? É pra galera que curte mais a gameplay do jogo mesmo e quer só pular o diálogo. Ou então, como eu, por exemplo, eu tenho uma outra conta né nova que eu estou fazendo aqui no jogo e eu estou começando tudo do zero porém eu já conheço a história do game eu não queria ter que rever revisitar toda a história novamente ter que ficar pulando os diálogos manualmente Seria muito mais fácil se pelo menos, caso você já tenha duas contas ali na mesma conta, você pudesse skipar as histórias que você já assistiu. Então, se você já assistiu essa história em um outro servidor, você pode skipar no próximo, beleza? Isso seria muito bom, traria uma grande qualidade de vida, principalmente para quem já conhece a história do game ou não está interessado em saber e só quer ir direto para a premiação ou para gameplay. Uma melhoria que eu acho que seria muito interessante e tra traria uma complexidade, uma diferenciação para a gameplay do jogo seria inserir as comidas dentro do combate, porque diferente do Genshin. A gente não costuma utilizar tanta comida aqui dentro do game. Parece que elas nem têm tanta relevância assim, principalmente depois que você já tá chegando no final do jogo. Tanto que eu tenho várias comidas aqui, mano, que eu não sei nem o que faz direito, porque eu quase não utilizo essa parada aqui, velho. Eu vou utilizar mais quando eu vou fazer aquele boss semanal só e acabou. Não uso para praticamente mais nada. Então seria muito interessante se a gente pudesse estar tá utilizando comidas dentro das batalhas, mas obviamente que com limitações, né? Porque se a gente pudesse utilizar isso daqui da forma que a gente quisesse, deixaria o jogo muito roubado. Mas talvez, utilizar uma vez a cada três turnos, a cada quatro turnos, uma comida específica, ou então, quando você for utilizar uma comida, você perde o turno, você não pode estar tá utilizando, tipo, uma habilidade, ou uma ultimate, ou qualquer outra coisa, você só pode utilizar a comida, e além disso tem o cooldown lá de você utilizou comida, agora você só pode utilizar outra comida, a partir de três turnos, quatro turnos, sei lá, talvez uma, uma ou duas comidas por, por rodada, por rodada não, por batalha, então acho que traria uma complexidade maior para o jogo, um dinamismo maior, também ia possibilita possibilitar mais builds, talvez você não ficaria tão dependente assim de um healer para todos os times que você fosse fazer. E eu acho que deixaria o jogo mais interessante, né? Faria mais sentido daí a gente é, construir comidas para o game. Eu acho que uma forma de deixar a batalha do jogo um pouco mais complexa também, interessante, seria poder adicionar habilidade para todos os personagens de se defender. Por exemplo, às vezes você tá com uma vida muito baixa, você não tem o que fazer ali, você só pode atacar, usar ataque básico ou perícia. Seria muito interessante se, como em alguns RPGs, a gente pudesse se defender. Isso desse, tipo, uma redução de defesa, de. Redução de dano ali que você vai tomar no seu próximo turno, então sei lá, 10%, 20% de redução, só para você usar nos últimos dos casos. Eu acho que seria uma coisa que agregaria um pouco para o combate do jogo, deixaria ele um pouco mais complexo e seria bem interessante também. Uma mudança que eu acho que ficaria bem legal dentro do jogo é aqui nas atribuições também, beleza? Eu já eu acho que eles já dão algumas coisas que são interessantes, mas seria muito bacana se nas atribuições a gente pudesse farmar algumas outras coisas, como por exemplo, material de ascensão para personagem. É, farmar os materiais de ascensões verdes, assim sabe? mesmo se fosse uma quantia bem pequena. Porque quando você deixar todos os seus personagens com experiência e com XP de carta no máximo, assim tudo que você estiver utilizando ali, talvez você queria atrás de rastro para outros personagens. E aqui a gente não tem material de ascensão assim específico para cada personagem. Né? Então seria interessante poder ter isso daqui aqui também. E talvez colocar até de estelar, mano. Farmar, sei lá, 10 por dia no máximo, 20 jades estelares por dia nesse lugarzinho aqui. Eu acho que ficaria bem interessante, daria mais sentido para essa aba aqui. E hoje em dia, né, principalmente depois que você já tá ali no, no late game, ela não tem tanta usabilidade assim. Você farma mais porque tá aqui mesmo, você farma por conveniência, mas não tem muito uso, sabe, hoje em dia. Uma parada que eu acho que o Honkai precisa desesperadamente trazer logo pro jogo, eu não sei se eles vão fazer isso, mas seria muito bom se eles fizessem, são eventos cooperativos pro game. A gente pode ter mais de 100 amigos aqui, a gente pode ter até 100 amigos dentro do jogo, mas ter amigo, principalmente depois que você entrou no late game, não serve para nada, cara. Só para você trocar uma ideia com eles no chat, às vezes receber um dinheirinho se ele utiliza os seus, os seus mobs, né, os seus bichinhos, seus personagens mas tirando isso não tem utilidade para nada, não tem nenhum evento dentro do jogo que vocês têm que derrotar um boss global ali e obviamente que seria difícil né num jogo de turno vocês dois jogarem juntos, mas por exemplo, cada um poderia dar uma porcentagem de dano naquele boss global e no final do evento, se a galera do servidor inteiro conseguisse destruir aquele boss, a gente recebesse uma premiação extra ou alguma coisa nesse estilo, seria muito bacana, daria uma sensação ali de cooperativo. Não sei, mano, os caras que tem que ser criativo, não a gente, né? A gente tem que jogar e, e querer pagar alguma coisa para ele se a gente quisesse, a gente ficar à vontade. Mas em geral, eu acho que trazer mais eventos cooperativos seria alguma coisa muito, muito interessante, porque até hoje o jogo não teve nada assim de cooperativo relevante, nada, nada, nada mesmo. Então, eu acho que investir nessa área, nem se fosse na parte de criação de guildas. Porra, você pode criar guildas, agora você pode interagir, tá dentro da guilda, te dá um bônus, um benefício, te dá um pouco mais de premiação ter algum evento de guilda, obviamente que eu acho que PVP eles nunca vão trazer, porque dá bastante trabalho trazer PVP para um game, né, e parece que não é o que eles querem também, apesar que eu acho que seria muito bacana, porque PVP em jogo de turno a gente sabe que funciona e sabe que dá certo, mas eu acho que não teria como no Honkai, porque eles teriam que reformular todo o jogo, né personagens aqueles não têm uma dinâmica feita para pvp mas enfim acho que seria interessante pelo menos trazer alguns eventos cooperativos para o game que de fato fossem cooperativos por último, uma melhoria que eu acho que seria muito, muito benéfica aqui pro Honkai Star Rail é na parte aqui dos artefatos, tá? Não sei se vocês sabem, mas o RNG, né, a randomização de artefatos dentro de Honkai Star Rail é maior do que Genshin Impact, cara. Então aqui para você ter um artefato específico, perfeito, do jeito que você quer, vai ser mais difícil do que no próprio Genshin Impact, que já é difícil. Então seria muito massa se aqui eles fizessem algumas melhorias como, por exemplo, a gente poder escolher qual set a gente quer farmar quando a gente entrar na dungeon. Então você quer farmar só esse daqui de gelo e não quer farmar o de vento, porque pô, aqui o set nem combina, velho. Às vezes o set de vento não tem nada a ver com o um set de gelo, sabe? Você nem tá querendo ali pegar set de vento, você tem obrigatoriamente que pegar um set de vento e gastar estamina porque ele tá na mesma dungeon que o set de gelo. Então poder escolher qual artefato você quer antes de entrar na dungeon seria muito muito bom. Outra coisa seria ter algum item que pudesse fazer você escolher um substatus ali do, do equipamento ou trocar um substatus, mesmo que esse item fosse raro, que te permitisse alterar os substatus, porque às vezes você pega assim o status principal que você quer com facilidade, mas o grande problema sempre são os substatus, né, que vem todos aleatórios. Enfim, e tem muitos substatus dentro desse jogo, muito status principal, então seria interessante eles dar um item raro para comprar ou para conseguir em evento, alguma coisa assim. E desse a gente a possibilidade de mudar um substatus dentro de um artefato que você tem, né? Então seria uma coisa muito massa. Outra parada também nessa parte de artefatos é de você ter que desmontar 10 artefatos para conseguir montar um artefato novo. Eu acho que isso é muita coisa, mano. Você tem que farmar 10. Para você farmar 10 artefatos dourados, vai bastante estamina, cara. Então, eu acho que se eles reduzissem de 10 para 3. Muito mais, ficaria muito mais qualidade de vida assim, para o player também, né? Para você não ter que ficar gastando tanta energia assim para estar tá conseguindo isso e depois ter que descartar ele para tentar montar um que seja melhor e às vezes vir alguma coisa que não é nada a ver e você simplesmente perdeu as peças à toa, tá? Então, essas são as mudanças que eu gostaria que o Honkai Star Rail implementasse dentro do jogo. Eu quero saber se você tem alguma opinião sobre isso ou tem alguma mudança em mente também. Por favor, deixe aqui embaixo nos comentários e se você gostou do vídeo, se inscreve no, no canal para mais conteúdo, tá? Tamo junto, abraço, valeu e fui.